Miami, que era a sua amada, outra vez mais, na, no cidadão, não? Lê a top, paga tino, lê essa corante. Se você não lê essa corante, põe um trato. E logo sabe, é verdade, para você mesmo vai cair, tem um tipo de uega aqui, como se fosse bem manifestar, o seu governo está caindo. O governo não está caindo, tem fórmula aí. E daqui a 2019, bota um líder, então, ainda bota busca um modo de lanta povo, e esse povo bem manifestar, o seu governo vai cair, afubar o governo, e daqui a bota grande equipe cá. Nos tursa, qual é a forma não? Mais normal que o governo para cair, onde não está atualmente, se botem duas ou mais pessoas de coalição, não oposição, de coalição de parlamento, decidir de entregar não assento, vai independente, está uma forma que o governo pode cair, uma outra forma que o governo pode cair, tá, que o primeiro-ministro está entregar seu gabinete, vai no governador, entregar o gabinete, e de outra forma também, o bem possível que o governo lo por cair, logo mestre tem, por exemplo, uma situação na Venezuela, com milhões de gente, em caso na Aruba, 100 mil gente de Bacaya, de exigir para o governo barra. Seguro, seguro, tem manifestação que se não há 350 gente, 4 gente, não há roupa. Pero, a trove, você pede o povo que dá alerta, que dá bem, não cai nenhum tipo de regra aqui. E o mais triste está, nós temos um professor do nascimento, um professor que a mim personalmente, que roupa e respeito. Um professor rubiano, professor de Staatsinrichting. Que mexe um professor de Staatsinrichting que está dando les na universidade, está sali, de frente de política, ajuda, heads up, rende, para bem manifestar. A mim daqui é que não é possível. Para mim, um professor que está dando les na universidade de Aruba, não está vivo nenhum lista político, está sali, banda de um líder de AFP, senhor Mike Eman, e está instigando rende, para bem manifestar. Porque nós temos um problema roupa sério. E me manda pergunta esse man aqui também, na ministra de ensinança, para contra como isso aqui pode ser possível. Para que motivo eu estou pensando isso aqui, tá? Nós todos sabemos que todos nós temos direito, nós vivemos num país democrático, mas no momento que eu vou fungir como um professor de Staatsinrichting da universidade, e botar sali publicamente defendendo um color político, um partido político, vai sinalar de instigar gente para vir manifestar, sabendo que a pessoa está muito mais melhor com o processo, tá? E de querer saber que sim, não é de pensar ao passarinho, está de lamentar. E não por imaginar, e não por compreender que um professor de magnitude aqui, está lá que o mesmo ordem usar para a política. Porque se é professor aqui, quer dar um conselho, traz a cortina, hobby bom. Se é professor aqui, quer sustentar qualquer partido político, traz a cortina, seu direito está. Mas no momento, trouxe com o nosso bairro, um professor de Staatsinrichting que está donando les ao momento da universidade do nosso país, então nós temos um problema sério. Se eu sou aqui que está sem emocionar na escola, eu sou aqui que está sem emocionar em classe, sabe que não está ato não peligroso, que nós temos que watchar com não. Essa aqui está em Arubiano, o website.